Gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é uma quarta-feira, dia 12 de junho, Dia dos Namorados. Quem me segue aqui sabe que eu sempre gosto de fazer alguma coisinha, né? Uma mesinha aí bonitinha, mas hoje não vai rolar. Hoje nós temos uma reunião do encontro de casais, uma reunião importante, então nós não podemos faltar. Então vamos comemorar lá junto com outros casais, né? No melhor lugar. Então, não vai ter mesinha, jantarzinho especial. Vou fazer uma jantinha por causa da Laura, da marmita também. Mas depois a gente lancha lá na igreja com o pessoal. E também, tô pensando em depois do almoço, dar um pulo numa lojinha aqui perto de casa para comprar um presente pro marido, porque eu nem comprei. Eu tava assim, esqueci completamente. Podia ter comprado na Shopee, né? Que é mais barato. Mas eu vou ver se eu vou lá comprar alguma coisa. Não sei, vou ver o que que eu vou fazer. Meu marido não é muito disso, assim, de presente. Ele não esquenta muito pra isso, não. Então já mandei uma mensagem bonitinha, uma foto nossa do início do namoro, enfim. Mas bora lá. Eu mostrei pra vocês aí que eu já ajeitei a casa. Deixa eu mostrar, que eu gosto. Tão gostoso ver o resultado depois, né? Então vamos lá. Meu quarto, minha caminha posta. Vocês viram que a Lola tava aqui, ó, porque ela adora ficar na peseira que tiver, é onde ela fica. Essa peseira, na verdade, é até uma cobertinha que eu botei, que ela é grossa, pra gente usar na sala. Tô esticando aqui, porque sou enjoada com a cama. Mas a gente nem tá usando, porque por incrível que pareça, faz frio na a parte da manhã e à noite, mas não assim, a cobertinha que tem lá. Tá dando conta, não tá precisando pegar outro. Tá assim, bem atípico esse ano. Faz frio, mas não o frio que a gente tá acostumado aqui na serra, né? E aí eu tô deixando esse solzinho entrar. Qualidade de vida, né, gente? Eu dou tanto valor a uma casa que bate sol. Vocês não têm noção. Eu moro em casa própria, então assim, é pouco provável que a gente goste daqui e tal, de a gente um dia mudar daqui, né? Sim, pelo menos não está nos nossos planos, a gente não sabe nos planos de Deus. Mas eu acho que se eu for para qualquer outro lugar, a primeira coisa que eu vou avaliar é se bate sol. Gente, uma casa precisa bater sol, principalmente nessa época, outono e inverno. Meu Deus, eu tenho uma amiga, ela é mãe de um amigo da igreja, né? Ela mora num lugar que o sol agora só volta a bater na casa dela em agosto. Eu acho que lá no final de abril já não estava batendo e volta a bater em agosto. E onde ela mora assim é tão úmido. O meu bairro é bem úmido. A minha casa não é porque bate sol o dia inteiro. Chega-me na água nas paredes. Quando faz sol do lado de fora, né? O dia tem sol, que na casa dela não bate. É porque tem muitas árvores e assim, uma parte assim por cima no morro e não pode ser cortada, né? E aí a mina água, parece que aquilo vai suando, não sei, de puxar com rodo no chão, uma coisa horrível, gente. Isso assim, nossa, e eu dou muito valor, muito valor. Ó, então tá aí, batendo esse solzinho gostoso, minha caminha posta, eu tô numa fase assim, de umas cores bem neutras, você tá vendo? Ó, é um cinzinha com um branquinho, ó. Uma paleta bem, bem neutra mesmo. Nós somos de fases, né? Eu tô nessa fase. Mesma coisa nesse quartinho. Botei a toalha de rosto ali na janela. Ó, tá no cinza com branco, né? E um begezinho ali, um off-white. O solzinho batendo também. Tirei as coisas aqui porque hoje é dia de lavar o banheiro. Já já eu vou pegar, não vou procrastinar, já vou logo engatar no banheiro. Aqui é para fazer o meu devocional. Eu ainda não fiz. O que que tá funcionando para mim a respeito do devocional? Eu não tô mais fazendo assim, acordo e faço. Porque minha mente tá assim muito agitada em relação a ver tudo muito fora do lugar. Então eu coloquei para mim que na hora que eu ver que as coisas estão mais tranquilas, eu paro e faço. Porque aí eu consigo focar, me dedicar, ler, me entregar, fazer minha oração pessoal, ter um momento com calma. Então, vi que tá funcionando para mim.
Só que eu tenho que fazer tipo assim, na parte da manhã. Porque depois na parte da tarde, burro. A hora vai, a gente nem percebe, né? A parte da manhã, quando eu ajeito mais ou menos as coisas, igual agora, antes de lavar banheiro, porque a tarefa de hoje é lavar o banheiro, os banheiros. O de fora eu não vou lavar, só vou dar uma limpeza boa porque não tá. A gente não tem usado muito. Então eu vou lavar só o de dentro. Então eu já ajeitei tudo e. Aí eu sento, faço minha oração, meu momento, e vou e lavo o banheiro. Sabendo que a minha mente vai acalmar, porque depois é só o banheiro. Eu sei, gente, que o ideal é tipo acordar e fazer, mas quando eu tô com a minha mente muito agitada, olhando aquela bagunça, porque eu gosto de fazer aqui, sentadinha aqui, aí daqui eu tenho essa visão toda, então eu fico um pouco agitada. Então tá funcionando assim pra mim. Eu acho que a melhor forma é você fazer, né? Quando você. Tá com a mente mais calma. O que eu tenho para fazer hoje também é molhar a planta. Eu tô molhando as plantas um dia sim, um dia não. Tem planta que eu não tô precisando fazer isso, porque tá uma época, né, de frio e tal, mas tem plantas que precisam. Então hoje é o dia, mas as plantas eu molho só à tarde. Então tá tranquilo, né? Ó, meu vidro tá só pela misericórdia. Não são os vidros da casa toda, não. Só dessa salinha. Da porta eu sempre limpo. Ontem mesmo eu limpei por causa dos cachorros, mas as janelas, assim, estão só pela misericórdia. Mas ainda não peguei para fazer. Ainda não estou animado, então vai ficando aí. Mas ó, eu ajeitei tudo. Ajeito tudo, sofá, estico, ajeito manta. O tapete eu estou super amando nessa posição. E também, olha. Aquilo rosa ali no varal é a cobertinha que eu cubro os cachorros. Pintei a mesa de marrom. Olha lá, na verdade, hoje eu tenho que dar mais uma última demão. E a parte de cima, que é aquela outra mesa, o tampo daquela outra mesa de ferro fundido que eu vou botar ali, por enquanto eu não tenho tinta para pintar ela. Eu só lixei e vou deixar ela em cima do jeito que ela tá mesmo. O quarto da Laura também tá todo em ordem. Olha. Vocês lembram que essa roupa de cama, essas coisas estavam no meu quarto? Aí quando eu lavei, troquei tudo, passei pro quarto dela. Tá vendo como que dá pra gente brincar agora, né? Porque é casal. Teve alguém que falou, Dani, compra de casal, porque senão você vai ter dificuldade com roupa de cama. Mas não, essa aqui é 10 centímetros só menor, então assim, eu uso de casal. Lençol, tudo de casal. Ficou ótimo aqui. O lustre dela tá ali, esperando o marido colocar. E tá tudo bem arrumadinho aqui no quarto dela. O que eu queria falar para vocês. Isso aqui é uma garrafinha rosinha que o meu marido trouxe quando ele foi lá na Caterpillar, lá em São Paulo, ó. Ele comprou para Laura. Aí à noite ela enche d'água e deixa aqui para ela tomar água. Eu preciso comprar duas franjas de cetim, só que branca ou off-white, porque só tem as rosas, né? Aí eu lavo, elas secam no mesmo dia, porque seca bem rápido. E aí eu ponho de volta. Só que as franjas de cetim, elas vão ficando tão feias, cheias de bolinha. Mas a Laura agora acostumou, realmente. O cabelo não fica cheio de frizz quando a gente dorme com essa fronha. Eu dei a minha para ela, para poder compor a cama dela. Não peguei o costume, não. Mas, enfim, vai chegar hoje a mesinha dela. Esse nicho até minha amiga me pediu. E só ela vai ter que dar uma pinturinha, porque já tem bastante descascadinha ali. Apesar de que quando ele fica assim, não aparece. É, a mesinha. Eu comprei a mesinha. Já chegou faz tempo. Só que ela ficou muito baixa. Ela ficou muito baixa e muito pequena. E aí eu comprei outra, mandei de volta, comprei outra do mesmo vendedor. É, a mesinha é muito boa. Ela é assim. Tá dizendo que é um MDF, mas eu acho que o pé mesmo é uma madeira, porque é bem bruto, sabe? Assim, bem pesadinho. Mas só que ficou pequena. Confesso para vocês que a que eu comprei também não vai ficar muito grande. Assim, eu acho que aqui assim vai ficar um tamanhozinho bom. Mas a altura, porque foi a altura máxima que eu consegui da mesinha. Aí ela, eu acho que ela deve ser da altura disso ou até um pouquinho mais baixo. Isso aqui tá numa altura ótima, não precisa ser mais alto que isso. Mas eu acho que ela é pouca coisa mais baixa. Mas foi a que eu consegui. E eu não queria investir muito numa mesa cara, porque é só um apoio aí. Não tô podendo gastar.
E ao mesmo tempo eu queria uma coisinha sequinha, não queria uma mesa cheia de trelelê. Então ela é bem basiquinha, mas foi até a minha irmã que me deu a ideia de colocar uma redondinha, que ia ficar assim bem romântica, bem delicada aqui no quarto dela, né? Porque eu não preciso de gaveta, ela já tem um monte de gaveta. Então não ia ser preciso, então eu comprei, vai chegar hoje, já tá em rota para entrega. Quando vier, eu mostro para vocês. E ela é bem bonitinha. E aí esse nicho sai daí hoje. Bom, agora eu só vou ali fora antes de eu fazer meu devocional e depois lavar o banheiro. Tirei um peitinho de frango. Cozinha tá ok, a loucinha fica ali. Na hora que eu vou esquentar o almoço, a louça tá seca, eu guardo. Eu vou pegar aquele peitinho de frango logo, né, à tarde, que eu vou cozinhar um sem tempero para Lola, que o dela tá acabando, e o restante eu vou fazer grelhadinho, porque tem a Laura para jantar e a marmita, né? Ah, eu não mostrei para vocês também, olha. Eu coloquei aqui, isso aqui eu ganhei daquela loja MRV Laser, lembram? Eles me mandaram um kit de festa junina, tem peças lindas. Gente, isso aqui são as minhas colheres de pau, que eu sempre deixo secando aqui, ó. Eu gosto delas bem sequinhas para poder guardar. Aí eu deixo ali. Mas voltando. E aí eu coloquei aqui, ó. Aí eu tô com a ideia de fazer qualquer dia desses, de fazer aqui em casa. Esse final de semana tem festa junina na igreja, nós vamos trabalhar na barraca. A Laura vai trabalhar lá na barraca lá dos jovens, enfim. E então não dá, mas eu vou fazer assim, tipo numa sexta noite ou num sábado. Sábado não dá não, porque geralmente a gente vai à missa aos sábados, à noite. Mas numa sexta noite, fazer uma decoraçãozinha aqui com as peças que eu ganhei da MRV. São lindas as peças, né? É, junina. Aí eu faço um caldinho, faço umas coisinhas de, não muita coisa, porque vai ser só a gente. Junina, assim, uma para fazer uma mesa temática, porque eu tenho umas capas de suplá com guardanapo lindos que a Roberta me deu. Já tem tempo que ela me deu. Aí nessa época eu costumo colocar, né, para decorar. Só não coloquei ainda, porque como hoje é o Dia dos Namorados, apesar de eu não ter decorado nada de Dia dos Namorados, eu vou ver se eu já coloco essa semana, mas é porque eu quero fazer isso, uma mesinha e uma coisinha temática. Eu vou fazer um caldo, uma broa, alguma coisa do tipo. Tem muita coisa junina gostosa, mas não adianta eu fazer mil coisas, que somos só nós. Igual canjica. Só eu que como. Pedro até come também, mas só. Aí eu não sei, de repente eu até compro alguma coisinha pronta, né? Pra fazer aqui uma. Só pra fazer uma brincadeirinha, chamo o Pedro e a Daiane. E a gente aqui. Ou senão, eu chamo as minhas amigas, né? Os casais que vocês estão acostumados aqui. E a gente faz alguma coisinha. É porque tá todo mundo, nessa época, tá todo mundo muito corrido, tem muitos compromissos da igreja, então tá bem corrido, assim, pra gente conseguir se reunir. Mas senão eu vou fazer só entre a gente mesmo pra eu usar as coisas que eu ganhei. Então, um dia maravilhoso, gente. Mas agora eu vou só abrir essas janelas aqui. Olha, coloquei essa samambaia aqui. Ela tava ali, cima da geladeira, mas. Outro dia veio um casal de amigos nossos. Domingo veio um casal de amigos nossos da pastora familiar. São novos amigos, né? Como que Deus vai trazendo pessoas para nossa vida. E eles têm um filhinho, o Eric, que meu marido é encantado por ele. Ele é levadinho, assim, ligadinho no 220. Chegou até a quebrar o bracinho há um tempinho atrás. Muito fofo ele. E esse casal ainda é um casal jovem, né? E eles são assim, sabe quando você conhece as pessoas e já bate, assim, tem alguma coisa que, né? E aí eles vieram aqui domingo almoçar aqui com a gente. E foi muito legal, só que a gente precisou abrir essa geladeira e essa mobile ali em cima atrapalha ficar mexendo. E ela continua ligada, porque tem um monte de refrigerante, tem suco, tem água de coco, acho que tem cerveja, tem um monte de coisa ali. Então a geladeira tá ligada. Aí eu pendurei essa mobile ali fora e eu gostei. Agora nessa época. Por mais que esse telhado esquente, mas não é igual verão. No verão vira uma estufa, ela não vai gostar. Que eu achei que ficou tão bonito ali. Olha como é que ficou bonito. Agora eu vou limpar esse banheiro, deixar aberto. Eu só vou limpar, jogar uma água sanitária no vaso, abrir essa janela aí e lavar ali, ó. Tem uma caquinha da Lola lá.
o xixizinho, que ela só faz lá naquele final. Eu lavo lá e aí vou fazer meu devocional. Já limpei meu banheiro de fora, dei a segunda demão de tinta lá na mesa. Lavei ali atrás, né, sujeirinha da Lola. E agora eu vou fazer aqui meu devocional para lavar meu banheiro. Mas a pessoa é muito aleatória, né? Tava aqui na Shopee, olhando aqui, e aí comecei a pesquisar panela. Por que cargas d'água eu comecei a pesquisar panela? Eu não sei, mas pesquisei. Gente, o meu jogo de panela da Seraflame, acho que são 5 peças, né? Eu tenho uma a mais que foi a Roberta que me deu, que foi a primeira que eu tive da Seraflame. E depois também comprei a chaleira. Tá mais de R$ 1.000. Fiquei chocada. Também na época, eu acho que eu paguei 600 e pouco. Ela é muito cara. É linda, mas é muito cara, né? Tem algumas lá no meu fogão, ó. Tem a chaleira e mais duas lá. Mas eu confesso que eu não uso tanto quanto eu gostaria. Porque tem que tomar muito conta, a gente tem que ficar muito ali. Igual eu tenho umas de inox também da Rochedo, ótimas. Às vezes eu uso. Mas também é igual a de cerâmica. Então, assim, tem que ser aquele dia que você tá com aquele tempo ali. Aí eu tô aqui vendo panela, por quê? Não sei. Mas agora eu vou fazer meu devocional para eu lavar meu banheiro. Pessoal, acabei meu devocional agora. Muitas pessoas falam comigo que não sabem como fazer o devocional, né? Não sabem o que fazer. Tem dias que a gente não sabe mesmo. Eu tenho, tem muitos livros de devocional, né? Eu, por católica, tenho aqui a meditação diária. Então, eu leio a liturgia do dia. Esse livrinho aqui foi até a Laura que ganhou num sorteio lá na igreja da Missa da Família. Que tem a capelinha que visita as casas, né? E aí, a pastora familiar, até faço parte dela, né? Pedro e Daiane também, meu marido. Deu no ano passado, mas era para esse ano, 2024. E aí eu pego e leio. Aí eu pego aqui um livrinho que o Pedro ganhou, tá com o nome dele. Tem Salmos e Provérbios. Aí eu leio um pouquinho, tô lendo Provérbios. E quando, assim, às vezes a gente tem muita dificuldade, aí pega ali no YouTube, vê liturgia do dia, o padre Adriano Zandoná ou o Frei Gilson falam, né, leem e depois meditam um pouco sobre aquilo. Nesse livrinho que também tem a meditação, que às vezes a gente não entende muito, né? Então tem ali uma forma mais clara da gente entender o que a gente leu. Mas se mesmo assim você não se sente tocado, às vezes, né? Às vezes, tem vezes que a gente não sente aquela coisa. E aí é um momento, assim, pra mim, que eu da minha oração pessoal, né? Eu ponho ali, igual eu falei, louvor instrumental ali tocando. Gente, eu amo louvores evangélicos também. Amo, amo, amo. Então, às vezes, eu ponho instrumental também, né, deles. Mas o importante é que seja instrumental, né? Só aquele toque. Não tenha cantando, senão vai te tirar o foco. E aí você só começa a conversar com Deus. E a coisa flui. Não tem nem como explicar. É como que eu tô ali batendo papo com meu melhor amigo. E aí eu vou, e aí não tem jeito. As lágrimas rolam. Mas aí o coração fica tão leve, né? E aí agora, ó, vou tocar, né? Vou fazer minhas coisas, mas tirei esse momento. E aí, quando dá 6 horas também, né, às 18 horas, eu ponho na canção nova e rezo o terço. Eu não paro o tempo todo ali rezando o terço. Eu vou fazendo minha janta, às vezes eu tô adiantando minhas coisas, aí quando dá o quinto mistério, aí sim, eu paro, eu ajoelho e rezo ajoelhado. Porque, igual hoje mesmo que eu tenho reunião na igreja, então é um horário de 6 horas que eu tô preparando as coisas para deixar aí, né, a jantinha da Laura e tudo. Mas no quinto mistério eu sempre paro. Mas eu coloco e vou fazendo minhas coisas e rezando ali, né? Fazendo a minha janta, o que eu estiver fazendo. E aí no quinto mistério eu paro. E é isso. Agora eu vou lavar o banheiro, gente. Só queria
falar com vocês, porque muitas pessoas às vezes têm essa dificuldade. E aí, esse momento de oração pessoal, de você falar, é surreal. Surreal que você invoca o Espírito Santo, né? Às vezes você fala, Espírito Santo, ora em mim, porque às vezes a gente não sabe o que falar. E aí quando você invoca o Espírito Santo, só vai. Enfim, vou lavar meu banho. Pessoal, chegou a mesinha da Laura. Olha, é Decoração Home. Eles têm até um Instagram. Eu vou montar, porque ela é bem facinha. Eu mostro pra vocês. Olha, gente, o pezinho dela, como que ele é bem grossinho, ó. Tá vendo? Eu achei ele bem bom. Aí é só, ó. Aqui é o tampo. Esse tem 40 centímetros. O anterior tinha 30. Essa aqui é a parte de baixo. Ó. Isso aqui é tipo o pezinho, ó, essas borrachinhas. E aí é só. Ó, tá vendo? Enrosca aqui, enrosca ali. Vou colocar lá pra vocês verem. Ó, gente, só enroscar e pronto. Ela é bem bonitinha, bem sequinha, tá vendo? Sem muito trelelê. Mas ela é baixinha, né? Mas ela é mais alta do que a anterior. E foi a mais alta que eu achei. Na verdade, tinha um pouco mais alta. Mas aí, isso aqui era muito grande. Aí não ia ficar bom lá. Na verdade, nem ia caber, né? Então, a mais alta era muito grande. Então, assim, dentre as que iriam caber, eu gostei. Achei esse tamanho ideal. Vou colocar lá. Vamos colocar. E, ó, e ela é pesadinha, tá? É grossinha. Ah, é pouco mais baixo, ó. Pouquinho mais baixo só que o nicho. E eu já acostumei com a altura do nicho, então não vou estranhar ela, não. Vou colocar. Olha, gente, agora eu gostei. Achei que ficou ótima essa altura. Não tem necessidade da mesa ficar lá da altura da cama, né? Tá uma altura ótima. Dá pra colocar o celular dela pra carregar. Ela é maiorzinha, então deu até pra colocar a Bíblia, porque no nicho antes estava, né? Quando o nicho ficava assim. Então ficou ótimo. A garrafinha dela tá ali porque ela toda noite traz. Então eu deixo ali mesmo. Ó, ficou uma graça. Adorei. Ela é bem sequinha, tá vendo? Gostei muito. Vou chegar lá um pouquinho mais pra perto da cama. Peraí. Pronto. Ficou ótimo. Aí o abajur pintei o pé de cobre, né? Pra ficar tudo aqui combinando. E aí depois o lustre. Tô muito ansiosa pro marido colocar o lustre. Ó, vai ficar muito bonito. Olha ele, como é que ele ficou bonito. E também tô doida pra arrancar. Na hora que me der louca, eu vou arrancar esse tecido. Aí eu pinto as partes que descascarem de branco, né? Porque o fundo aí é branco. E eu acho que tá no fundo branco, não lembro. E espero que esteja, né? Porque se não tiver, ainda vou ter que pintar tudinho de branco. Porque como esse quarto era do Pedro, já foi verdinho. Então, não sei como que vai estar ali atrás, não. Mas, na hora de arrancar, eu vou descobrir. E aí, depois que eu arrancar e eu passar, aí eu pinto lá onde estão tá os descascados, eu vou me ver obrigada a fazer os tijolinhos. Porque vai ficar muito mais bonito, mais delicadinho, né? Só que eu tô criando coragem, gente. É muito trabalhosinho. Depois que a gente pega, é até bom. Fazer o tijolinho é até gostoso. O pior é na hora de começar a colocar aí. Vai dar muito trabalho. Principalmente aquele canto ali. Que eu não sei como que vai ser. Não dá pra gente arrastar esse guarda-roupa. Vai ser trabalhoso. Mas fica bom. Vale a pena. Igual lá na sala, no meu quarto. Eu não me arrependo. Do meu quarto não deu tanto trabalho não. Apesar de que foi a primeira, né? Então, assim, tava aprendendo. Mas a da sala, meu Deus. Mas é isso. Agora temos a mesinha numa altura boa. Não tem, gente, eu não gostaria também que ela fosse da altura da cama, tá? Só para vocês entenderem. Porque a cama é muito alta, então ela é um pouquinho mais baixa. Acho que ficou mais harmônico e também o abajur ia ficar na direção do interruptor. Assim ficou ideal. E é uma mesinha bem basiquinha, mas ela é bem grossinha, ó. Combinou super aqui. Ó, ficou muito bom. Adorei.